As celebrações do 10 de junho, organizadas pela Aliança dos Clubes, tiveram início já no dia 2 de junho. Hoje ainda vai haver alguns eventos a acontecer e depois, pelo resto do mês de junho, há celebrações praticamente todos os fins de semana, não é? Exatamente. Voltamos com o programa hoje à tarde, da 1 às 5 horas da tarde no Dufferin Mall, com a Tarde Cultural Portuguesa, com os ranchos infantis que fazem parte da Aliança dos Clubes. É onde no Dufferin Mall é que vai ser? Chama-se Walmart Square. Ok, só em frente ao Walmart. Exatamente. Okay. E vamos ter a participação de 10 ranchos infantis que fazem parte, que são elementos ativos da Aliança dos Clubes. Houve uma tentativa e houve um ano que fomos à Eaton Center, mas pela maioria dos últimos 24 anos este evento tem sido organizado na Dufferin Mall, que é um centro comercial da comunidade portuguesa e um dos nossos patrocinadores. Sim. O que é que há de novo este ano? Well, este ano há antes... Hoje à noite, e é um projeto que nós já temos tentado evoluir dos últimos 4 ou 5 anos, mas decidimos, a Comitê de Juventude da Aliança, que é composto pela a liderança das três organizações universitárias, da Ryerson, York e UFT, a Universidade de Toronto, decidiram de fazer o primeiro jantar e a apresentação de bolsas de estudo. Só dos 38, 39 clubes membros da Aliança, vamos ter à volta de uma dúzia deles que vão apresentar bolsas. Só a apresentação é que vai ser feita, está a ser organizado pelas associações universitárias, mas os fundos para a bolsa é dos clubes membros da Aliança. Exatamente, os clubes é que estão a investir nas bolsas. Oh, isso é interessante. E apresentam a filhos ou voluntários dos seus clubes próprios. Ok, e que mais? Mais já de novo? E depois, com muito trabalho, mas muita satisfação, temos a organizar a Noite de Juventude, que volta aos palcos do Trinity Bellwoods Park. E como o dia 10 de junho cai numa sexta-feira, nós decidimos que tinha mérito em chamar ao palco o sucesso de alguns elementos que são luso-canadianos. E aí não podemos descontar o facto que o Sean Desmond e o irmão, o Danny Fernandes, têm feito um trabalho magnífico. O Sean, ele próprio, para a semana que vem, do Much Music Video Awards, no meio de junho, recebeu, vai ser nomeado em 4 categorias, só para Juno Awards. E nós estamos muito satisfeitos com o facto que vai ser uma grande noite de juventude, ainda mais do facto que é do Dia de Portugal. Sim. Também convidamos o Reno, que é uma grande banda local e vai ter espero um grande sucesso no futuro. E depois o Moonspell. O Moonspell é uma banda interessante, porque o Moonspell, ao nível internacional, se calhar é uma das bandas mais famosas que Portugal hoje em dia tem. Mas é um tipo de... It's heavy metal, é pesado. Os elementos da banda são compostos pelo o Fernando Ribeiro, que faz parte e é vocalista da Amália hoje. Mas o que é interessante do Moonspell é que eles passam para a América do Norte todos os anos. O ano passado, dentro dos Estados Unidos e o Canadá, fizeram para cima de 40 espetáculos em salas como o Mad Club, por exemplo. Só tem um fanbase que vai ser interessante, que se calhar vai surpreender muito a malta no dia 10, que se calhar vão ter lá mais adeptos a suportar, mais fãs a suportar o Moonspell do que o Danny ou o Sean. Well, vamos lá ver então como é. Vai ser interessante, porque eu tive a oportunidade de ir ver na internet quem era este conjunto e como meio fiquei um pouco assustada e disse, eu não sei se é isso que eu quero que o meu filho vai ouvir, mas cada um tem a sua escolha. Eu digo que do início a nossa preferência é pôr o Moonspell à meia-noite numa sala fechada. Pois é, quando o meu filho quer lá está. Mas quando nós percebemos e a banda própria pediu que a sua vasta importância ou interesse não dava para uma sala de 500 a 600 pessoas, por isso é que nós decidimos pôr no parque. Pois, vai ser interessante. E é depois... uma daquelas decisões, às vezes corre bem, outras vezes não, mas tem que ser essas experiências, porque então a Amália hoje vai ser no sábado. A Amália hoje encerra o palco no domingo à noite, dos últimos 14 anos à frente desta organização, para mim, o melhor espetáculo que eu participei foi do Amália hoje, o ano passado, no Queen Elizabeth Theatre. Mas foi um espetáculo que valeu a pena trazer, financeiramente, deu lucro à CAP trazer a Amália hoje? Well, nós nunca pensamos da resposta ao nível de venda de bilhetes, que normalmente a maior parte, se não todos os elementos da Semana de Portugal, é tudo gratuito. Ao nível de se deu lucro, não. Mas foi um espetáculo de muito mérito e por isso é que abriu a porta para nós convidarmos os artistas outra vez deste ano.
que os elementos da Amália hoje, a maior parte, o Nuno Gonçalves, a Sónia Ribeiro, fazem parte do GIFT. E o GIFT lançou agora um projeto, como você teve em Portugal mesmo há pouco tempo. Você sabe muito bem que, se calhar, no número 1, no top da música portuguesa, está o CD do GIFT, que é um programa, um projeto fabuloso. Agora, digo e deixo aqui informação que a maior parte do nosso programa, se calhar, vai ser divulgado a língua inglesa, quando falamos do Sean Desmond, do Danny Fernandes, do Moonspell, da GIFT. E por isso é que foi importante trazer uma parte da música tradicional portuguesa, e eu acho que o José Malhoa foi uma boa opção para convidar ao palco, e vai atuar no sábado e no domingo. No sábado é o GIFT, do Pau Praça, incluído no programa do José Malhoa, e depois encerramos no domingo com o Starlight, o Tabu, a Sara Pacheco, grandes bandas e elementos da comunidade portuguesa. E eu espero que, se calhar, a melhor encerramento hoje os temos com a Amália hoje, que há de, se calhar, chamar o público ao parque, que nós nunca tivemos já há muitos anos. Uhum. É a fé que eu tenho e espero que isso é o que vai acontecer. Muito bem. Nós temos pouco tempo a falar sobre a parada, porque a parada realmente é o que traz a maior multidão. Sim, continua a ser a parte fundamental. Uhum. Sempre vai ser, sempre foi. Que chama a maior parte do público, é o que põe o nosso evento no mapa. Uhum. É no sábado, dia 11, às 11 horas da manhã. Fora das obras que estão a acontecer na Dandas, esperamos que a parada vai ter a mesma representação que tem todos os anos, e que vai ser um grande sucesso. O que é preciso é bom tempo. As celebrações oficiais, a homenagem a Camões, o Içar da Bandeira, isso tudo vai acontecer em que datas? A maior parte dos eventos oficiais estão fixados no dia 10 de junho, na sexta-feira. Uhum. O Içar da Bandeira na Câmara Municipal de Toronto ao meio-dia, a proclamação no Queen's Park às 2 horas da tarde, o tributo e a homenagem a Camões às 6 horas da tarde no dia 10. Temos o Hyde Park no domingo de manhã, no dia 12, que é o monumento dos pioneiros. Uhum. E a abertura, que já aconteceu, que já foi feita no dia 2. Uhum. Muito bem. Bem, olha, queria-te desejar boa sorte com todos os eventos. Tenho a certeza que, se o tempo for bom, que vai ser um grande sucesso novamente. E que conte sempre com o programa de Gente Nossa para divulgar, se houver alguma coisa em particular que queira divulgar antes de chegar para a semana já, porque é um evento. Se permitam-me só para fechar, que é com muita satisfação e alegria que nós podemos confirmar que a Agenda Nossa, que é um programa vasto e muito apresentado neste país, no Canadá, um programa que faz um excelente trabalho em promover a nossa cultura, e é com muita satisfação que os clubes e a Aliança confirma que nós estamos agora a trabalhar mais ativamente para suportar e promover aquilo que é a Semana de Portugal. E em nome da Aliança dos Clubes, muito obrigado por isso. Um prazer. Muito obrigada pela tua participação aqui no programa de hoje. Thank you. Obrigada.